parecia infindável aquele mar. Foram mais de 3 meses sem avistar terra. Os homens estavam exaustos. A fome e a doença tinham assolado as embarcações. Mas no dia 6 de março de 1521, foi avistada uma ilha. Era um novo fogo para os homens de Magalhães. Os nativos eram de estranhos costumes, mas pelas feições, Magalhães sabia que estava perto das Molucas, as tão desejadas ilhas das especiarias. O destino estava perto. De abril de 1521, as embarcações chegam ao porto de Cebu. Magalhães cria amizade com o rei daquela ilha e as trocas comerciais começaram. A viagem parecia estar finalmente no bom caminho. E Magalhães estava cada vez mais confiante no sucesso da aventura. Mas a sorte nem sempre sorri aos que a procuram. Depois da chegada a Cebu, Magalhães trava uma impiedosa batalha contra os nativos da ilha de Mactã. Munido de apenas 49 homens, contra 1500, Magalhães é derrotado.
expedição continua. Os homens finalmente chegam às ilhas das especiarias, tal como Magalhães prometera. No caminho de regresso, atravessaram o Cabo da Boa Esperança. E no dia 6 de setembro de 1522, apenas 18 dos mais de 250 tripulantes regressaram à Espanha, 3 anos depois da partida para a expedição. Magalhães deu a vida nesta viagem, mas vive agora nas páginas da história, não só da história do Ponto da Barca ou de Portugal, mas na história da humanidade, na história do nosso planeta, na nossa história. Magalhães navegou por onde nunca um homem nenhum havia navegado e, sem medo nem temor, partiu para a descoberta do desconhecido. Magalhães é o cálice do engenho que faz de nós únicos. É a coragem do homem comum. O filho do Ponta da Barca ficará para sempre na história como o primeiro homem a circunnavegar o planeta. Ficará na história do Ponta da Barca, na história de Portugal, na história da humanidade.